Características dos filhos de Iemanjá. Os filhos de Iemanjá são pessoas emotivas que tratam todos com educação e carinho, com forte senso maternal, independentemente do gênero. Quem é filho de Iemanjá costuma ser super protetor e defender aqueles que amam. São pessoas que dão grande importância aos filhos, mantendo com eles os conceitos de respeito e hierarquia. Sente-se como os responsáveis por cada membro da família e dá muito amor a cada um deles, tendo vontade de mantê-los sempre sob sua proteção. Gostam de se sentir belos e especiais. Perdem um bom tempo na frente do espelho e gostam de se arrumar e cuidar de sua aparência. São vaidosos. Apesar de não se deixar levar apenas pela aparência, avaliam muito a essência de cada pessoa. Não é nada fácil estar apaixonado por um filho de Iemanjá, pois eles são muito instáveis. Um dia chora de saudade, faz declaração de amor e até loucuras que ninguém diria para ficar com a pessoa amada. Depois podem simplesmente perceber que não gostam de tal pessoa e esquecê-la com uma facilidade incrível. Muda de ideia muito facilmente em relação à vida amorosa. A carinha de pessoa amorosa e querida esconde um dominador nato. Um filho de Iemanjá gosta de ter o comando de relações, dominar discussões e ter sempre razão. Esse tipo de temperamento acaba por sufocar a pessoa amada. Não engane um filho de Iemanjá, pois ele ama você e se sente enganado, a sua raiva será proporcional e também a sua vingança, por mais que não gostem de admitir isso. Os filhos de Iemanjá são batalhadores dedicados e ambicionam chegar longe em sua carreira. Demonstram grande respeito pela sua chefia e costumam se dar bem com os colegas, com seu jeito paciente e doce. Faz sucesso em profissões que demandam criatividade. Gostam de trabalhar em equipe, de assumir responsabilidades e se sentir útil. A saúde de um filho de Iemanjá costuma ser boa. Quando todos estão gripados, eles estão lá firmes e fortes. O problema de saúde que pode lhe acometer são circulatórios, problema nos órgãos reprodutores ou genitais, mas nada de uma forma geral tem uma saúde muito boa. O que deveriam é se exercitar, mas por tender a ganhar peso com facilidade, gostam de comer e têm preguiça de exercício físico. Só fazem quando o médico manda ou quando encontram um amigo para incentivar a acompanhar. Por isso tendem à obesidade, a uma certa desarmonia no corpo. Costumam guardar tensões e estresses e precisam encontrar uma maneira de extravasar. Seu filho de Iemanjá colocou algo na cabeça, desista de tentar estirar. Eles são voluntariosos, decididos e vigorosos, por isso batalha por aquilo que desejam e são um tanto teimosos para desistir. Uma característica marcante é o apego às amizades. O filho de Iemanjá é muito ligado aos amigos, que são como sua segunda família. Costumam, inclusive, exagerar no afeto. Sente ciúme das amizades externas e fazendo chantagem emocional. São ótimos conselheiros e sempre de braços abertos para ajudar os amigos em qualquer momento. Salve suas forças. Axé a todos. Características dos filhos de Iemanjá. Os filhos de Iemanjá são pessoas emotivas que tratam todos com educação e carinho, com forte senso maternal, independentemente do gênero. Quem é filho de Iemanjá costuma ser super protetor e defender aqueles que amam.